Rumpus vai com 10 metros de atraso. Rumpus atrasada. Ele vai rebocando quem é em Clóvis. Na frente, pousada. Na frente, a Sheila. É a Andréia que tenta meter-se por dentro. Mas defende-se a Rumpus. Esposada vai já muito avançada. Última volta. 7 metros, 8 metros para a pousada. Rumpus vai tentar.